Já aqui na capital, bandidos fizeram uma arrastão em uma galeria de lojas no CPA1. Os criminosos fugiram, levando vários eletrodomésticos, roupa, calçado e outros objetos, deixando um prejuízo para os comerciantes que estão revoltados com os constantes roubos. Daniel Santos foi conferir tudo isso e nos mostra agora. Diz aí, Daniel. Estamos aqui na avenida principal do CPA1, a Avenida Pernambuco. Os funcionários abriram aqui a porta principal para que a nossa equipe de reportagem pudesse adentrar e mostrar o estrago que bandidos invadiram o shopping CPA. Agora dá só uma olhada já na bagunça. Arrebentaram as portas, aqui já levaram carregadores, celulares, capas de celulares, peças. Um pouco mais adiante, eles conseguiram quebrar a fechadura, entraram aqui e reviraram, deixaram um armário virado para a porta. Dá só uma olhada nessa cena, a loja de informática aqui, também manutenção. Olha isso, gente. Quebraram o monitor, isso aqui é um monitor quebrado, ó. Quebraram o monitor. Tem ali o LED e a capa protetora do monitor também estão espatifados. Mais destruição aqui na frente. Olha só essa imagem, Valdir. Isso aqui é um cadeado, gente. Cadeado fechando aqui a porta principal. Como eles não conseguiram quebrar o cadeado, eles vieram pela porta lateral. Entraram e também reviraram tudo. Um pouco mais adiante, essa aqui não foi invadida, permanece, é uma loja de presentes. Já essa ao lado, de peças íntimas, moda íntima. Levaram praticamente tudo que estava em exposição aqui do lado esquerdo, levaram os manequins também, acabaram furtando. Os comerciantes aqui do shopping CPA estão reparando a bagunça. Olha o limpa que fizeram aqui. Olha o limpa que fizeram nessa loja. Sobrou praticamente nada. Aqui também tem um comerciante começando a trabalhar agora. Enquanto isso, os demais estão aqui no final do corredor contabilizando prejuízos. E que prejuízo. É complicado. Sei que a gente é lojista aqui há mais de 6 anos aqui na região. A gente está dessa forma que estão vendo aqui, abandonado, não temos segurança. E isso não é só com a gente aqui não, temos várias lojas aqui ao lado aqui da gente, estão direto sendo assaltado, direto sendo arrombado, e providência não é tomada. A gente já registrou boletins de ocorrência, acabamos de voltar da delegacia novamente. O que a gente pede aí é um apoio, né, de quem puder ajudar a gente, uma atenção especial do dono aqui para ajudar a gente, que não tem condições da gente ser pequeno trabalhar dessa forma. Agora, você vende o quê aqui? Eu mexo com assistência técnica de celular, entraram na minha loja, olha, bagunçaram tudo, cara. Levaram o quê ali? Provavelmente notebook, celular, entendeu? Bastante coisa, equipamento pra gente trabalhar. A gente acorda cedo e acontece esse vagabundo marginal que vem aqui fazer isso com a gente. Entendeu? A gente que tá sol a sol aí. Estamos indignados, cara. A gente percebe, eles permaneceram algum tempo aqui no interior. Provavelmente, entraram aqui e tiveram tempo pra fazer tudo, pra fazer tudo isso aqui, ó. E roubaram todas as lojas do shopping. Câmeras de monitoramento não tem? Então, segurança particular? Aqui é a responsabilidade do dono, né, querendo ou não, ele, como ele sempre disse, que a responsabilidade nossa, dentro da loja é nossa, né? Aqui a gente tem as câmeras de segurança, uma da nossa salvação, acredito eu. Estou tentando verificar ali agora, ligar, e eu já liguei já na empresa já de segurança também, que faz segurança do prédio, informaram que foi 7h15 da noite, foi o primeiro disparo, né? Há menos de 10 dias já foi o mesmo, praticamente acreditou que seja o mesmo ladrão, o mesmo vagabundo, entrou aqui dentro e achou fácil, agora dessa vez trouxe a turma, né, para fazer todas as lojas. Né? Tinha uma câmera ali no final do corredor, mas levaram, né? E aqui, graças a Deus, as minhas câmeras não levaram, só que a gente vai procurar saber aqui agora as imagens dele aqui. Também furtaram o equipamento aí? Furtaram, levaram a câmera dali. Levaram a câmera, levaram os sensores, né? O sensor dali que também tinha um, provavelmente o sensor do teto deve ter levado. Invadiu aqui e conhece bem o shopping CPA. Conhece o shopping CPA bem, vem andando. Estrutura interna, provavelmente tudo. Ligaram a luz. Ligaram a luz do shopping. Era a gente que sabia, porque como que vai saber onde que liga, como que desliga, entendeu? Cada loja, cada coisa. Os comerciantes saíram no prejuízo e os clientes que vieram buscar serviço agora na segunda-feira pela manhã também não encontraram. Não. Fizeram um limpa em praticamente todas as lojas. As imagens são do Valdeir Moraes, o apoio do Francisco Borges, Daniel Santos aqui do centro do CPA1. Mas parece uma cidade do interior de Mato Grosso. Para o Cadeia Neles.